Nossa! Olha aí, olha só. Brincadeiras à parte, vamos fazer uns exercícios aqui de exemplo. Lá na página 4, eu acho que ia ser legal a gente começar, ó, com 2811, pra tu ver que não tem mistério. Daqui a pouco eu já vou pegar um mais gostosinho, tá? Uma partícula com carga elétrica que é igual a 1 microcoulomb. Olha como é importante ter noção dos prefixos. O que é o micro? Menos 6. Penetra num campo magnético de 5 Tesla. Meu Deus, que exagero. 5 Tesla, por incrível que pareça, é coisa pra caramba. Com velocidade de 2 × 10⁴ metros por segundo. 2 × 10⁴ metros por segundo. Perpendicularmente ao campo de indução magnética, então alfa, 90 graus. A partícula descreve uma trajetória circular, ficando sujeita a uma força magnética de módulo do V. Ele até te contou que era uma trajetória circular, nós já sabíamos, né? Ele poderia ter perguntado até. Ele quer saber o valor da força. Então tu vê, tem questão que é muito mais elaborada que isso, mas às vezes ter a tranquilidade de matar a questão básica é que pode fazer a diferença. Campo magnético fornecido, carga da partícula fornecida, 1 × 10⁶, velocidade fornecida, 2 × 10⁴, ângulo fornecido, 191, força fica igual, 2 × 5, 10. Aí vai ficar 10⁵ × 10⁶, 10⁻¹ newton, 0,1 newton. Só que pouca força, mas é que às vezes é um próton, é um elétron, imagina uma força dessa atuando num cara que tem 10⁻³ quilogramas. Meu Deus, faz o cara acelerar brutalmente, né? Mas, qual é o gabaritinho? Letra A. Então tu vê, ó, essa aí é uma questãozinha nível zero dessa parte, né? O nível de entrada. É, tem outras teóricas ali que também são bem, né, a de cima, por exemplo. Pode ler ela e resolver enquanto eu já me preparo para a próxima. Ela é bem tranquilinha.